Fala, rapaziada, beleza? Trader Divan Cervantes na área para mais um vídeo top no canal. E no vídeo de hoje, galera, terceiro episódio da nossa série de 30 episódios, tá? Lembrando que nós começamos com uma banca pequenininha, estamos crescendo e hoje eu vou mostrar para vocês se é possível a gente lucrar, né, num dia de grade não tão boa, tá? Hoje a grade não tá tão boa. Vamos ver aqui, vamos tentar procurar algumas oportunidades dentro da programação da plataforma para ver se a gente consegue lucrar, beleza? Se você já gostou do tema desse vídeo, aquele like maroto para fortalecer a amizade, se inscreve no canal, ativa as notificações, comenta e curte, né, aqui embaixo o que você achou desse vídeo, que isso vai me ajudar demais para que eu possa produzir cada vez mais conteúdo de valor para vocês, beleza? Rapaziada, como eu falei lá no primeiro episódio, nós vamos, nessa série até o final, atuar em três mercados, tá? Que é o mercado de gols, ambos marcam, e é o mercado de escanteios asiático, beleza? Se houver alguma outra oportunidade de a gente atuar em algum outro mercado, aí eu faço as entradas aqui e mostro para vocês, firmeza? Rapaziada, como eu disse para vocês, a grade hoje não tá boa, tá? O que que seria isso? É a quantidade de jogos na plataforma não tá muito, tá de maneira muito boa, né? De grande, assim, que a gente possa ter várias oportunidades, vários campeonatos, vários mercados para atuar, né? Então acaba tendo um menor número de jogos. Mas vamos aqui tentar encontrar algumas oportunidades para que a gente possa lucrar consequentemente. E vamos também, porque assim, a vida de uma pessoa, de um apostador, de um trader, aquele que faz as apostas, ela tem que ser constante, né? Ela tem que ser todos os dias ali caçar oportunidades, tá? E a caça dessas oportunidades, ela tem que ser feita de maneira coerente, né? De maneira bem trabalhada, de maneira bem analisada, como eu já venho falando no canal aqui, tá? E lembrando também que a intenção dessa série não é falar para vocês, olha, com R$ 30 ele ficou milionário. Não, galera, é para mostrar para vocês que é possível sim vocês fazerem de maneira inteligente a análise dos jogos e conseguir lucrar aí no médio e longo prazo, beleza? Nós estamos aqui na tela inicial da Bet, tá? Da Bet365. E está acontecendo aqui o jogo do Liverpool, né? Vamos dar uma olhadinha aqui no jogo do Liverpool. Ó, o Liverpool, ele é o líder do campeonato, tá? O Liverpool é o líder do campeonato da Premier League. Ele está jogando aqui contra, se não me engano, é o sexto colocado. Isso, é o sexto colocado, né? Da Premier League. E está perdendo de 1 a 0, né? Vamos dar uma olhadinha aqui nos números do jogo para ver se é interessante a gente fazer entradas, tá? Ó, tem 54%, 54 ataques contra 63 do Liverpool, tá? Ataques perigosos, mais que o dobro do Liverpool. Posse de bola também 20% a mais devido ao Liverpool estar perdendo, tá? Não tem mais 45 minutos aí para reverter toda essa situação que está acontecendo, tá? Então vamos dar uma olhadinha aqui para ver se a gente encontra mercados interessantes para a gente possa atuar, tá? Ó, o mercado de escanteios, né? Vamos dar uma olhadinha aqui no mercado de escanteios. Tem três escanteios no jogo. Tá pagando uma odd de 1.900 para mais de 9 escanteios asiáticos, tá? Lembrando que na modalidade de escanteios asiáticos, quando tá no segundo tempo, não aparece aqui segundo tempo, aparece escanteios asiáticos apenas, tá? Se fosse o primeiro tempo, aparecia primeiro tempo escanteios asiáticos, beleza? Ó, aqui tá mercado de escanteios. Não tô vendo oportunidade, né? Vamos dar uma olhadinha aqui no mercado de ambos marcam, para ver como é que tá a odd, né? Ó, ambos marcam muito baixa, porque eles estão aqui dizendo que a probabilidade do Liverpool marcar e até mesmo virar o jogo tá muito grande, né? Quando a odd ela é baixinha assim, tá? Vamos dar uma olhada aqui no mercado de gols. Mercado de gols também tá falando aqui, galera, pela leitura da odd, pela leitura dos mercados, aqui está dizendo que provavelmente vai ter uma vitória do Liverpool, tá? Aqui está falando que provavelmente vai ter uma vitória do Liverpool, porque está falando que vai ter mais que 2,5 gols na partida. Pode ser que aconteça um 2-1 para o time da casa? Pode ser, mas pela leitura aqui, é isso que está dando a entender, tá? Vamos. Ó, galera, eu não estou achando valor nesse jogo por enquanto, tá? Vamos ver se no decorrer aqui a gente encontra algum valor, tá?
Tem um jogo já de destaque aqui também, ó, Paraná e Botafogo de Ribeirão Preto. Vamos dar uma olhadinha, tá no intervalo. O Paraná tá perdendo em casa, tá? Os ataques estão iguais, né? Mas estão bem abaixo de que um ataque por minuto, né? 34 ataques, ou seja, menos de um ataque por minuto. Deveria ter aqui uns 45 aqui, 45 aqui, 46 ou 43, para que o jogo fosse bom aí de ataque, né? Isso se resume também, ó, tanto no, nos escanteios, ó, um escanteio apenas em 45 minutos, né? E para você ter uma ideia, chute no alvo, três no total, né? Dois para o Paraná e um para o Botafogo, que está ganhando. Vamos ver a tabela aqui da Série B. Série B é um pouco diferente a análise que nós temos que fazer, tá? Com jogos de times mais inferiores do que Série A, do que campeonatos maiores, nós temos que ter muito cuidado, tá, para fazer a análise desses jogos. Ó, o Paraná, vamos procurar o Paraná aqui. Ó, o Botafogo de Ribeirão é o penúltimo e o Paraná antepenúltimo. Então é um jogo muito ruim, galera, muito ruim aqui, né? Muito ruim mesmo. Mas vamos dar uma olhada, né? Vamos dar uma olhada. Porque, ó, o Figueirense tem 35 pontos, o Náutico de Capibaribe 35, o Paraná 32 e o Botafogo 26. Ou seja, se o Paraná ganhar aqui, provavelmente ele vai para 35 também e encosta aqui. Vamos ver aqui se como é que tá para o ambos marcam, né? Vamos ver como é que tá aqui para o ambos marcam. Ó, para um ambos marcam, tá pagando aqui uma odd de 1,80. Eu acho que seria interessante a gente fazer uma aposta aqui de 1,80. Lembrando que com uma banca de R$ 30, eu estou dividindo ela por pouco mais que 20, né? Pouco menos que 20 aí. Mas o ideal seria você, com uma banca menor que R$ 1.000 do que 1K, dividir ela por 33 partes, tá? É lógico que se o valor da sua entrada, da sua stake, for menor que 50 centavos, a plataforma não aceita. Então aqui nós vamos fazer uma entrada de R$ 1,50, beleza? Então aqui a aposta já finalizou. Vamos procurar mais alguns outros jogos aqui para ver se a gente encontra valor. Dá uma olhada. Ó, tá vendo, galera? A grade está bem reduzida, né? Pouquíssimos jogos, né? Mas não vamos desistir. Ó, tem esse jogo aqui da Bundesliga, né? Que é alemão, campeonato alemão. Geralmente o campeonato alemão é um campeonato bom para escanteios, tá? Geralmente ele está ali entre os top 10 dos campeonatos para atuar em mercados de escanteio. Então, galera, vamos ver se a gente consegue encontrar uma oportunidade no mercado de escanteios nesse jogo aqui da Bundesliga, né? Da Bundesliga 2, que é a segunda divisão da Alemanha, né? Para ver se a gente encontra aí uma oportunidade. Lembrando que os campeonatos alemães são campeonatos bem propícios para o mercado de escanteios, tá? É um mercado muito bom para o mercado de escanteios. Aqui, ó, tá com 17 escanteios no jogo e aqui tá pagando uma odd de 1,675 para ter mais que 18 escanteios, né? Vamos dar uma olhadinha aqui na tabela para ver como é que tá. Ó, um dos times é o quinto colocado, né? E o outro é 13º. Então é um jogo interessante, né? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Subiu a odd. Eu acredito que tem chance de bater, tá? 1,50 conforme a nossa stake, né? Tá processando. E fizemos a segunda entrada, beleza? Vamos agora dar uma pesquisada em outro jogo para ver se a gente encontra oportunidade aí para fazer uma aposta bacana, beleza? Ó, tem pouquíssimos jogos, né? Pouquíssimos jogos. Vamos dar uma olhadinha aqui nesse jogo, segunda divisão do Chile. Vamos ver como é que tá. Ó, 49 ataques contra 56. Aqui tá praticamente um ataque por minuto. Aqui tá mais que um ataque por minuto, né? Sim, posse de bola tá bem equiparada, né? Ataques perigosos bem equiparado também. E aqui está pagando para um gol e meio na partida, 1.900, né? Vamos ver se a gente encontra 1.900 de odd, tá, galera? Vamos ver no mercado de ambos marcas. Provavelmente o mercado de ambos marcas vão estar bem mais agressivo, né? Ó, tá vendo? 3,40.
Isso se dá pelo fato de ter pouco tempo, né, para duas equipes fazerem os gols. E aqui também tá uma odd bacana para que tenha mais que um gol e meio, né? Mas vamos dar uma rodada a mais, porque time da segunda divisão do campeonato chileno não me enche os olhos para fazer entrada, tá? Ó, o Valência contra o Cádiz. Aqui, ó. Nove escanteios no jogo, né? A primeira liga da Espanha. Vamos ver a tabela aqui, como é que tá. Ó, o Cádiz está em décimo contra o Valência, não é isso? Contra o Valência, 17º colocado, tá? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Para o mercado de meio gol, tá uma odd de 1,50. Tá favorável aqui, tá? Tá favorável aqui, ó. Olha quantos ataques está tendo os times, ó, 78, ou seja, mais que um ataque por minuto, 54, né? Ataques perigosos também, muito bom. Aqui a posse de bola tá bem grande aqui a diferença, né? E o chute pro gol também tá interessante. Então vamos fazer uma entrada aqui no mercado de gols, né? 1,50, beleza? E agora a gente vai aguardar o resultado para ver se a gente consegue ter os wins, tá? Então aqui nós vamos acompanhar. Vamos acompanhando aqui. E saindo o green, a gente já mostra para vocês aqui, beleza, galera? Vamos aguardar aqui. Então, rapaziada, a gente finalizou aqui as três entradas, tá? Deu dois green e um red. Nós apostamos que ia ter mais que meio gol no jogo do Valência contra o Cádiz. Apostamos R$ 1,50, teve um retorno de R$ 2,25, tá? Aqui nós apostamos no jogo do Fortuna, que ia ter mais que 18 escanteios. Apostamos também R$ 1,50 e perdemos. E no jogo do Paraná, né, com o Botafogo de Ribeirão Preto, apostamos 1,50 e teve um retorno de 2,70. Nossa banquinha está crescendo, ó, com já R$ 30,33, beleza? Então vocês percebem que é possível sim também encontrar boas oportunidades em dias de grade ruim, que seria dias de campeonatos ruins e também onde tem poucos jogos, né? Além de ser poucos jogos, são de campeonatos ruins. Então vocês percebem que é importante fazer esse tipo de análise. E lembrando, galera, que eu tenho os áudios lucrativos, tá? Os áudios lucrativos, ele ensina você, são 17 áudios, onde tem mais de 2 horas, né, de conteúdo, informação, onde nós analisamos meta, como você não ser limitado, os mais diversos mercados, tá? Eu vou deixar o link na descrição aqui para quem quiser adquirir. É um produto top, fantástico, tá? Tem outro vídeo no canal também falando de relatos de membros, né? De alunos que também tiveram retorno top assim com os áudios, tá? Vou deixar também o grupo aqui do Telegram, tá? Nós estamos lucrando todos os dias, ó. Top demais. Todo dia eu mando 3 entradas lá para vocês, ou até mais. Tem dia que eu mando até mais entradas, tá? Para vocês lucrar na faixa, no Vasco, beleza? Também vou deixar o meu grupo fechado no Facebook, tá? E também, galera, dá aquela moral para mim no Instagram, me segue lá, curte minhas postagens, que eu sempre deixar conteúdo de valor para vocês nos stories e no feed, beleza, rapaziada? Então, o vídeo de hoje foi mostrando para vocês essas 3 entradas. Tamo juntão e bora lucrar!